Bem-vindo ao canal Inglês Tio! Bem-vindo! Hello, people! Hoje a gente vai contar um pouco pra vocês como é que foi... como é que foram, na verdade, os nossos primeiros 5 meses aqui no Canadá. Né? O que, que a gente fez, algumas coisas, né? A gente vai dividir esse vídeo em algumas partes, porque é bastante coisa que a gente fez. Mas vamos começar, então, contando um pouco. Nós estamos em Ottawa, na capital do Canadá. Como vocês podem ver ali atrás, ó, um pedaço da nossa cidade, né? Aquele fundão lá atrás, ó, aquele morro, já não é mais Ontário, não. Lá é Quebec, porque aqui é tudo bem reto. Por acaso, hoje nós estamos em uma estação, vamos dizer assim, de sled, que é bem aqui no centro da cidade, e que era uma... Bem perto do centro, né? Não chega a ser centro. Região de Carlinwood. Parece que aqui era uma mineradora mesmo, extraía pedra, minérios para cal. Há um tempão atrás foi feito um buraco. E ao mesmo tempo um morro. Parece que a gente está em cima de um morro rochoso, né? Pois é. E aí, a gente então veio aqui e nós vamos contar um pouco para vocês como é que foi nesses 5 meses, né? A gente veio aproveitar o sled, né? Veio aproveitar o sled e... passar um pouco de frio. Passar um pouco de frio. Contar um pouco pra vocês. Um banho de sol, porque o sol tá brilhando bonito hoje. Verdade. Bom, pra começar então, eu acho que o balanço, fazendo já um resumão do balanço, foi um balanço positivo. A gente já fez bastante coisa até aqui. Super positivo. 5 meses, né? 5 meses de bastante trabalho, bastante estudo, bastante conquista. São várias coisas que a gente tem que fazer quando a gente chega num país novo, né? Nós somos imigrantes agora, e ser imigrante não é fácil. Acho que em lugar nenhum do mundo é fácil ser imigrante, né? Porque... mesmo estando com a documentação legal, com vistos de trabalho, de estudo, de moradia, ainda assim não é fácil. Não é. Longe de casa, longe da família, custos de vida, incertezas quanto a vai dar certo, não vai dar certo, vai arranjar emprego, não vai arranjar emprego, vai se pagar, não vai se pagar. Vamos gastar todo o dinheiro que a gente trouxe do Brasil. Ou vai faltar dinheiro além do gasto do que foi trazido do Brasil Então são muitas várias, são várias as dúvidas que a gente passa, a gente passou e tá passando ainda, claro, né? Porque 5 meses é nada, né? Na verdade, na história de vida aí que a gente tem. Embora que pra gente 5 meses tenha sido muita coisa, né? Então, vamos começar a elencar, então. Número 1, CNH. Yes! Ter a CNH é como se fosse uma carta de alforria, na verdade, né? Porque na CNH você tem sua foto, você tem seu data de nascimento, você tem seu endereço, você é alguém no país. Então, você vai num lugar e fala, me mostra um documento aqui, minha CNH, my driver's license, né? E aí a pessoa já fala, nossa, você já tem driver's license? Yes! E isso é bom, né? E ainda mais sendo uma GFU, que é uma carta de habilitação plena, na verdade, que eu posso dirigir aí quando eu quiser, onde eu quiser, o tipo de carro que eu quiser, até mesmo ônibus escolar. Caminhão. Depois de um certo treinamento, né? E caminhão, até mini caminhões, a pessoa pode dirigir com essa CNH. Então, é uma grande conquista e foi num tempo recorde, né? Porque no meio dessa... essa confusão toda que o mundo está, com tudo fechado, a gente conseguiu essa... Lembrando que a Drive License tem a divisão, né? G1, G2 e a G, né? A G. Que seria essa tal de full. Isso mesmo. Né? E a... você quer falar sobre as divisões? Acho que é importante. Não neste vídeo? Você vai assistir em outro vídeo, ok? Bom, número 2, fale alguma coisa de número 2. A gente não tá falando em ordem de importância, mas a casa, né? Com o aluguel, onde a gente morar, né? Porque são todas coisas importantes, mas a gente vai dar um enfoque aqui naquelas que mais marcaram. E moradia é fundamental. A gente ficou duas semanas de quarentena, 14 dias. E chegamos, tal, já tratando com o apoio de um corretor que falava português, casado com uma brasileira, embora canadense, e que ele nos apoiou muito. Mas no último dia que nós estávamos saindo da quarentena para ir para o apartamento, depois de já ter aplicado para outros, e os landlords não teriam aceitado, porque isso é bem comum aqui, viu? Se for contar todos os detalhes, porque
Nós tentamos um, dois, três apartamentos, isso todos nos 14 dias que nós estávamos lá em quarentena. É, preferimos deixar para alugar aqui do que alugar do Brasil e correr os riscos, né? Óbvios que é, por exemplo, alugar o que já está alugado, mas todos os que nós tentamos alugar, não foi possível, porque o mercado muito aquecido, muita gente procurando casa, nós não tínhamos emprego ainda, por mais que nós apresentássemos saldo bancário suficiente para pagar, às vezes, até um ano de aluguel, dois anos. Eles não aceitariam, porque eles falaram, simplesmente... não tem como, se você não tem um emprego aqui, por mais que você me apresente dois anos. Até porque eles não se sentem muita vontade de receber tantos aluguéis de uma vez, porque é contra a lei isso daí, né? Parece que a limitação aqui é... São dois aluguéis. De dois aluguéis como garantia, né? Geralmente é o primeiro e o último. Enfim, e depois de tantas negativas, de apartamentos bacanas que nos interessaram, até casas bacanas que nos interessaram, essa dificuldade toda a gente falou, não... Vamos alugar o que exige um lastro financeiro menor. Ou seja, o aluguel é menor e ao mesmo tempo fica num bairro onde a gente tem interesse de ficar, que era o mais próximo possível do centro. Por mais que o centro de toda a cidade nem seja sempre tão bem quisto, né? Porque não é um local excepcional para residência, tem seus problemas, né? Mas nós queríamos, por conta da logística, por conta da facilitação dos pontos centrais onde nós queríamos passear e estar, do meio de transporte também aqui em Ora, como no Canadá, como um todo, não é um lugar de transporte público não muito fácil. Vamos falar isso no outro vídeo também. Em Toronto tem metrô, mas aqui em Ora não tem, né? Tem um metrô de 10 linhas, né? Superfície, tem um metrô sim, tem um metrô. Mas é bem curtinho. Numa região pequena da cidade, a cidade ela é muito espalhada, né? Mas enfim, o transporte público não é dos melhores, mas também não é que é ruim, entendeu? Só não atende com a necessidade que nós tínhamos. Né? Você fazer um caminho que você costuma fazer de 15 minutos de carro, leva uma hora de transporte público por conta do tempo que você tem que esperar nos pontos. Mas enfim, a gente tá falando só de problemas. E na verdade a gente quer falar da casa. A gente alugou um apartamento pequeno. Por conta dela, principalmente, por causa da escola. Ah, tem essa vinculação. Vinculação de onde você mora com a escola em que você vai estudar. E nós pesquisamos sobre escolas, gostamos de uma que ficava na região do bairro Glebe, que é bem próximo ao centro. E essa começou a ser o foco nosso, encontrar um imóvel que atendesse a territorialidade daquela matrícula para a escola. E foi ótimo. Foi ótimo no final das contas, porque embora pequeno, um prédiozinho de certa forma até antigo... ele tinha acabado de passar por uma reforma, o apartamento, e surtiu a necessidade que tínhamos, né, de moradia. Ainda é pequeno demais, nós queremos um lugar maior, mas nada como sair de um Airbnb e ter para onde ir, né, ter o seu local de dormir, de tomar banho, fazer essa comida e tudo mais, né. E é um local que o pequeno também tem suas vantagens, né, porque a gente recebeu... A gente conseguiu mobiliar bem rapidinho, sendo que algumas coisas nós compramos, outras nós recebemos de doações de amigos brasileiros e canadenses também. E foi ótimo, foi perfeito nesse sentido. Verdade. E agora número 3, isso. Terceiro, a escola, que foi, me surpreendeu bastante, porque eles foram bem receptivos, né? Por mais dessa situação que a gente está passando agora, de fechamento... E a escola era um dia sim, um dia não, presencialmente, né? E também foi dividido em períodos. Os primeiros períodos são dois cursos, aí depois são duas matérias, aí depois de quatro meses, porque é dividido em quadrimestre, são mais dois cursos. Eu já estou no segundo quadrimestre e cada semana é um curso. Só que agora, como a gente está em fechamento de fechamento novo. Estão fazendo totalmente online até 23 de janeiro. Até o final de janeiro. E a gente está fazendo totalmente online de uma hora, 9 e pouco da manhã até 10, até 11 horas a gente faz um curso e aí depois começa outro curso. Então eu estou gostando bastante. Agora eu estou fazendo francês e matemática. Eu estou amando francês. Matemática também é legal. Estou conseguindo me virar bastante. E é isso, fiz alguns amigos, principalmente na aula de francês, porque tem muitos imigrantes também na aula de francês. Incrível que pareça, bastante imigrante. Já fiz amizade com
dois iranianos. É, tem gente da Bulgária, muito legal. Eu tô gostando bastante. Tem a colombiana que você falou? É, ela não é os pais são colombianos, mas. Colombianos, mas ela é canadense, mas também, né, gente? A gente sabe como é. E tem vários chineses também. Então é bem legal, a gente consegue. A gente sabe, né? Todo mundo tá passando por mesma coisa ali. Então é bem legal. E a escola tem muita estrutura, é uma escola muito boa, só que agora não dá pra aproveitar muita coisa da escola por causa dessa época, mas tenho certeza que quando passar vai ter muita coisa, tem piscina na escola, tem curso de teatro, tem aula de música, muitas coisas legais que agora não podem ser feitas, mas depois certeza que vai dar pra aproveitar bastante. E eu tô só no nono ano também, tem muita coisa pela frente ainda. E tá o nono ano, né? Já é high school aqui, né? Isso é legal também. É. Bom, essa é a primeira parte do nosso balanço aqui dos 5 meses de Canadá. Vocês vão ter o resto aí dos vídeos, que a gente vai contar mais coisas sobre os nossos meses por aqui. Então não perca, ok? E a gente se vê logo, hein, ó. Bye, bye, que agora a gente vai descer aqui que tá frio. Tchau, tchau. Até pra vocês. Ou mais. É, ou mais. Até fazer mais. Até, gente. Beijo. Sortou tudo aí. Pessoal, vai descer de snowboard.